Bom dia a todos. Estamos dando início nessa mesa redonda aqui para falarmos sobre o final da Copa Regional Eurovárzea que aconteceu em vários estádios aqui em Matão, aqui no campo do Nisso Parque Aliança, no Estado do Trabalhador, no Estado Juvenal dos Santos. E também tivemos a participação de algumas equipes da região. E quatro equipes da região e quatro equipes aqui da cidade de Matão. De Matão foi o Nitos do Parque Aliança, o Flamengo, a Sociedade Esportiva Pereira e o São José. Da região nós tivemos o Panela, Bahia, Nova Europa e o Bangu de Itaquaritinga. E é com grande prazer que nós recebemos essa enorme roda aqui, que conta com a presença do Vlad, do Nisso do Parque Aliança, do Pedro, do São José, do William, do Rafa e do Birinha. Esse pessoal aqui se empenhou muito para que a Copa Eurovárzea acontecesse. Temos mais ainda o Luizão que vai chegar, o Peba ficou de dar uma passada por aqui, enfim, uma bela roda aqui para nós discutirmos hoje sobre Eurovárzea, sobre tudo que aconteceu e que irá acontecer amanhã, nessa sensacional final que será realizada aqui às 10 horas da manhã, tá certo? Entre o Nisso do Parque Aliança e o São José, futebol clube, como o Pedro e o Vlad dizem, é o encontro do time do morro. Esses times que, tanto na Eurovárzea quanto no campeonato amador, tem uma participação fantástica. Muitos não acreditavam que eles chegariam a tanto e hoje estão aí disputando a final da Eurovárzea, como disputaram as finais do campeonato amador, da primeira e segunda divisão, da Taça Quinto Pereira, enfim. São pessoas empenhando em fazer com que o futebol aconteça da maneira melhor possível. Aqui não tem ninguém mete esforços, não. Você pega um Birinha que trabalha o dia inteiro correndo, vem aqui, ajuda, participa. O Rafa, dentro do possível que ele pode, tá aqui torcendo, brincando de vez em quando dentro dos jogos, enfim, dá o seu sangue pra cá. O Willian então nem se fala, né? Pedrinho com o São José não mede esforço para que o time vá ao mais longe possível. E o Vlad então nem se fala, olha, é só você olhar aqui e ver a beleza que tá esse campo aqui, se você vai falar, poxa vida, é por isso que a Eurovárzea deu certo. Uma ideia que nasceu dele, do Vlad, que foi amadurecendo, conversou com todo mundo aceitou e participar, e hoje essa maravilha. Vlad, bom dia, obrigado por nós estarmos todos aqui, uma final, e eu gostaria antes de nós falarmos da final de amanhã, tá do lado do Pedro, que também é do outro time da final, você falasse do sonho à realidade, né, Vlad? Bom dia. Bom dia, primeiramente, agradecer a vocês, e sem a ajuda de vocês da imprensa, o Sabará, certo? Com a sua equipe aí, o Bruno, com certeza também a gente não ia ter tantos êxitos como teve aceitação. Foi uma situação no campeonato que a gente vinha já conversando com os clubes aí envolvidos, já há uns 2, 3 anos, pô, vamos fazer um regional, nós temos bastante campo na cidade, já trazer os times de fora. O pessoal gosta, convida a gente já participamos, tanto nós como o São José, já em campeonatos nas cidades presentes aqui na região, e não porque a gente não promoveu um aqui. Graças a Deus estamos chegando à primeira final desse campeonato, dessa Copa Eurovárzea, com muita aceitação. Muitos achou que podia não chegar nesse momento, mas o que a gente mais preservou foi isso daqui, a educação, a disciplina em si, para poder estar acontecendo esse evento, que pode ter certeza que vai ser uma grande festa amanhã, como foi durante o campeonato todo, com todos os bons jogos. Também quero parabenizar as equipes de fora que participou, o Panela, uma bela equipe, o Pedrão, o pessoal, o Banguzinho, o pessoal de Itaquaritinga, que pode ter certeza que ano que vem a gente vai estar aí de novo junto. O pessoal do Bahia, umas pessoas totalmente diferenciadas, igual a gente também, humilde, tudo pé no chão. E não esquecendo do pessoal de Nova Europa, a rapaziada lá, os moleques lá que a gente conhece também, já de muitas datas. A gente só tem a agradecer por eles terem aceitado o convite nosso.
de ter participado, certo? Muitos ficavam falando, pô, vai dar da broa, vai dar isso. Não, a gente chamamos, convidamos pessoas, sujeito homens, certo? Como aqui teve também, do lado de cá, da parte do Parque Aliança, da parte do São José, Pedro, do Casquinha com a Pereira, e do Flamengo com o Luizão. Só que foi grandes jogos, a gente só tem a agradecer, e com certeza... Amanhã a gente espera casa cheia, certo? O que mais importa que para nós, a maior vitória nossa aqui, no geral, é ver isso daqui terminando da forma que a gente quer, certo? Um a gente sabe que vai sorrir, e o outro, infelizmente, vai esperar por mais um ano. Quem será, a gente não sabe, certo? Mas pode ter certeza, o espaço convidar todo a população matonense e região que acompanhou para estar presente, que vão assistir um grande jogo, certo? Com grandes jogadores, grandes jogadores com promessas, jogadores que foram promessas, certo? Que infelizmente a carreira não fluiu, mas são todos bons jogadores com qualidade, certo? Jogadores jogou no São Paulo, outros jogou no Santos, outros jogou no Ferroviária, outros jogou no... Certo? E alguns que estão tentando ainda, rapaziada. A gente faz o convite, certo? Agradecer mesmo, tamo aí, certo? Fizemos um corre total, certo? Pra poder essa situação tá aí, e agradecer a todos os patrocinadores também que apoiou nós, que sem eles também a gente não conseguiria chegar nesse êxito, a arbitragem, a própria Secretaria de Esporte deu uma colaboração com a gente lá, alguns companheiros nossos lá, certo? Então a gente tem que só agradecer e esperar o dia de amanhã, todo mundo ansioso, e é isso aí, rapaziada. Pedro, bom dia, obrigado por estarmos juntos, né? Mais uma final. Eu também gostaria que você fizesse um balanço, assim, do São José, né? Até a final de amanhã. Obrigado por estar aqui conosco. Obrigado, Tabará, obrigado, galera aí. Bom dia. Então, Sabará, a gente recebeu o convite do Vlad aqui, do pessoal do Bola Mais Um, a participar desse regional aí. A gente fica agradecido desde já, agradecendo o convite. E é igual o Vlad falou, as equipes todas se respeitaram, todo mundo jogando para ganhar, não teve acho que nenhum empate, se eu não estiver enganado, não teve nenhum empate no regional. E amanhã vamos vir para jogar para ser campeão. O Vlad também tem vontade de ser, a gente também tem. A gente não vai vir aqui para não ganhar isso, né? Mas a gente sabe que é difícil, a equipe do Bola é boa. A molecada só joga bola também. Então é igual a gente já vem apoiando pros meninos lá, vamos vir lá, vamos respeitar. Primeiramente o respeito, sempre a gente pede isso no vestuário. Respeito com qualquer adversário. E vamos ir pra ganhar, né? Vamos vir aqui pra ganhar. E o regional foi bonito, tá sendo bonito. E amanhã acho que vai ser mais bonito ainda. Nós voltaremos ainda com você mais um pouco. William, eu acho que você, assim, bom dia, obrigado por estar aqui conosco. Acho que você, assim, um dos diretores, os torcedores mais entusiasmados, assim, unidos do Parque Aliança. Eu gostaria que você falasse sobre a equipe, sobre amanhã, chegou mais uma final, e sobre esse seu amor por esse time aqui do bairro. Bom dia, obrigado. Bom dia, Sabará, bom dia a todos, pelo comprometimento do campeonato, Pedrinho, todos os times que veio participar do nosso evento, que é uma coisa que a gente estava colocando na cabeça, nós da diretoria, com o presidente Vlad aí, ó, que vinha é um cara que não tem palavras, e corre atrás das coisas, que hoje é difícil, hoje tá difícil a montar time, o Pedrinho sabe disso, você tem que estar convidando, tem que ter amizade pra ter um time competitivo, e como nós da diretoria, pra ajudar o pessoal do bairro, sabe que nosso bairro é um bairro muito carente, e a gente luta, né? A gente vê os menininhos que vêm aí assistir o pessoal, é tudo geração, e nós vem de uma geração, né? Como o Vlad vem da geração do Finado Mugão,
do Botafogo, eu vim da geração do Bragantino, que era meu pai, é de família, é uma coisa que nem gosta, a gente é pequeno, a gente faz porque a gente gosta, a gente corre atrás, a gente, o que a gente puder fazer, a gente faz. A gente, às vezes a gente passa do... extrapola um pouco, mas é um amor que vem de família, entendeu? E mais é agradecer mesmo ao comparecimento de todos que vai vir aí, pode ter certeza que vai ter uma ótima festa, vai vir uma ótima festa, e nós vamos fechar essa Eurovarda com um campeonato muito bonito, um campeonato que está sendo falado muito na região nossa, e é mais agradecer o pessoal da arbitragem também, que veio ajudar nós aí, ó. A gente sabe como que é complicado fazer um campeonato desse, uma Copa desse aí, é muito complicado, sem patrocinadores, que no começo nós não tinha, ficamos batendo a cabeça, o Vlad, o Pedrinho, o Casquinha, o Luizão, não, né, vai na busca de patrocinador, daí vem um aqui pra ajudar, da secretaria ajudou nós pra caramba também, daí tem o Rafael aqui, ó, que é da Casinha do Pão lá, que tá ajudando a promover o campeonato também, mas um patrocínio nosso, tá ajudando, sempre tá ajudando nós, tem outros patrocinadores aí que, né, a gente não tem tempo de divulgar todos, mas agradecer mesmo ao pessoal que empenhou tudo desde o começo para acontecer isso daí. Pega um ali, ajuda um aqui, um vai buscar bola, outro vai ali, entendeu? Que um, duas pessoas não conseguem promover um evento tão grande que foi essa Copa Eurovars. Muito obrigado. Agora estamos falando com o Rafa. Rafa, bom dia. Primeiramente, eu e o Bruno gostaríamos de agradecer aqui ao vivo ao seu patrocínio para a minha página. Foi o único, nós também não fomos muito atrás de outros, mas nós queríamos agradecer a você. Eu gostaria de que você falasse também, você é um torcedor, assim como ele e outros aqui do seu lado, que eu não vou falar que é o Birinha, são torcedores entusiasmados, mas uma atitude que foi importante nessa Eurovárzea foi a atitude de vocês no sentido de proteção ao juiz, no sentido de estar na proteção geral do que estava acontecendo dentro do gramado. Tanto é que o que aconteceu de discussão, de briga, logo foi contido por você, Pirinha, todo mundo, Luizão, Vlad, né? Eu gostaria que você falasse sobre a sua participação Unidos, o Parque Aliança, o seu patrocínio e também essa sua participação na organização. Bom dia, Sabará. Queria agradecer primeiramente ao Vlad por ter confiado no trabalho da gente aí, em estar ajudando aí como a gente pode no patrocínio, alguma coisa para o time aí. Também vamos falar um pouco agora da loja nossa, que é a Casinha do Pão, que a gente entrou com um patrocínio aí, que Deus tem nos ajudado. Será que ele vai levar o WhatsApp? Opa! Vamos agradecer aí, como Deus tem nos ajudado para a gente estar entrando aí, patrocinando a Copa Eurovárzea. Vou falar um endereço nosso lá pro pessoal que não conhece aí. Fica na rua Rui Barbosa, 985 Centro. A gente toda semana tem várias novidades. Vou falar também o WhatsApp meu, que a gente faz entrega. Tem o WhatsApp fixo e tem um telefone da Claro. Vamos lá. O WhatsApp meu é 996203834. O fixo é 2016-1839. E tem o celular da Claro, que é 99110-8855. Precisar a qualquer momento, qualquer valor. Acima de R$10 a gente não cobra entrega para qualquer lugar da cidade. Ou abaixo de R$10 a gente cobra entrega no valor de R$5. Então, pessoal que não conhece, quiser dar uma passadinha lá, conhecer nossos produtos, conhecer o nosso trabalho, as portas estão abertas. E como eu conversei com o Bruno essa semana, pro Dia das Mães a gente vai sortear uma cesta de café da manhã. O Dia das Mães vai cair no dia 13 de maio. Então a gente vai fazer o sorteio 11 horas ao vivo pelo canal de vocês, Sabará. Então, com certeza, amanhã a gente vamos fazer diferente. Amanhã a gente vai selecionar um de cada time, como a gente tem feito aí anteriormente, e o pessoal tem que assistir para ir lá. Não vamos sortear, mas não vamos falar os que vão ser sorteados. O pessoal vai ter que assistir e ir lá retirar o brinde no meio da semana, no começo, tem que aparecer lá. Tem um outro fator diferenciado, que o café lá é grátis, né? Isso, tem bem lembrado, Sabará. O cafezinho da manhã, lá é cortesia da casa, não precisa gastar nada. Se quiser passar lá de manhã, tomar um café, me dar um bom dia e tamo lá.
Muito obrigado, viu, Rafa? E agora com grande prazer que eu falo com esse cara aqui, que eu sou fã dele. O Birinha, por tudo que você representa aqui nesse bairro, viu, Birinha? Eu queria agradecer a você pelo teu empenho em ajudar a melhorar o mundo. E também, consequentemente, você ajuda a melhorar o seu bairro, ajuda a melhorar o seu time. Eu gostaria que você falasse sobre essa final amanhã, o coraçãozinho tá bom, tá tranquilo. Bom dia, Birinha, obrigado, viu? Bom dia a todos, né? Prazer que a gente está aqui com vocês, porque é difícil, né, a gente sentar numa mesa assim e falar um pouco da gente, né? E lembrar de você, a gente tá pra ajudar, a gente gosta de tudo do coração que a gente faz, porque a gente também tem nossos compromissos, a gente também trabalha, a gente se acorda mais pra trabalhar, mas mesmo assim a gente não diz futebol de lado, né? Já é de como meu irmão falou ali, é leve do Bragantino, do pai, a gente vem de pequenininho, já carregando garrafão d'água, carregando a bola, às vezes até se arriscando como treinador, já fomos já gloriados, né, com vários títulos também já, então, mas é tudo coisas boas, e o jogo de amanhã, o Fábio Silva merece o melhor, né, que são duas equipes qualificadíssimas, né, o São José também não pode deixar pra trás, senão também não tava na final, né, e o Bola Mais Um também, que sempre né, queria fazer um regional, a gente sempre comentava, eu, o Vlad, a diretoria, né? Pô, como é que nós vamos fazer, como é que nós vamos fazer? Evidentemente, até eu nem sabia também, né? Aí o Vlad falou, vai ter um regional pra nós. A gente ficou até surpreso, né, mas na mesma hora também contente. Né? Pra ver o que a gente faz de coração mesmo, faz pra agradar todo mundo, né? Às vezes não agrada todo mundo, mas é de coração que a gente tá aqui, faz, que deixa de fazer, né? Ninguém é perfeito. Mas, primeiramente, também agradecer a vocês também, né? A arbitragem, né? E tudo que teve envolvido aí nessa festa que vai ser amanhã e o que vem acontecendo no início aí do campeonato aí. Boas equipes, né? Bem lembrado o Vlad ali, ó. Agradecer no nosso coração e a turma de fora aí, ó. Que larga sua família de domingo, né? Pra vir aqui jogar. Às vezes perde, às vezes ganha, volta com alegria, volta com tristeza. Mas faz parte, né? Da vida da gente. Um dia a gente sorri, um dia a gente chora. Então amanhã vai ser um bom jogo e vença o melhor. Eu queria convidar você para, se você quiser mudar de lado, você tá aqui no sol, você fica à vontade, tá bom? Agora eu vou voltar aqui com o Vlad, o Bruno. Vlad, e para amanhã, como é que tá Unidos do Parque Aliança? Vamos pro pau! É como o Pedrinho já lembrou também. Pode ter certeza que para amanhã... Quem vir aqui vai ver um belo de um jogo, só bola, dois times sabendo o que quer, a mesma vontade que o São José tem de ser campeão regional, pela primeira vez a gente também tem, o ano passado a gente batemos na trave lá em Dobrada, certo? Batemos na trave, perdemos a semifinal ano passado do Amador também, com os companheiros aqui do bairro também. Por mérito deles, fizeram por merecer, e isso mostrou que eles foram campeão, são atual campeão da cidade. Isso todo mundo sabe e merece todo o respaldo, todo o respeito de todos os amantes de futebol de momento na cidade. E amanhã a gente vai preparar o time, como vem preparando, jogando com muita alegria, certo? Com muita ousadia, que futebol hoje é isso. Certo? E eu tenho certeza que aquele que errar menos, tiver mais focado, errar menos, vai ser o que vai ser título amanhã daqui. Arrisca o placar? Arrisca o placar! É, dá um placar? Arrisca o placar, uns 2-1 pra nós. Sabará, seria interessante cada um falar um placar pra amanhã, já vai ficar registrado aqui. Vamos ver com o Pedrinho, o que ele acha? Que ele, você concorda que tem placar aí, Pedro? Não vou concordar, não. E aí, Pedro, pra amanhã, como é que tá o time, tá preparado, tudo certo, o que você espera dessa equipe, gostaria que você falasse aí para os nossos internautas. Então, Sabará, a gente tem alguns desfalques, né, assim, de momento a gente já sabe que tem quatro desfalques. Quatro desfalques. Tem o Igor, né, que agora dele é para as posições, o lateral esquerdo, o Igor, que tá na Matonense, que agora não vai poder mais acompanhar a gente. Nem o João Lopes, que é o nosso atacante, também, mesmo motivo, tá lá na Matonense. E tem mais o Fiorello também, o mesmo motivo também. E a gente sabe que tem um desfalque lá de Dobrada, que tá tendo uma reunião lá agora, que eles vão decidir quem, parece que um deles já não vai vir. A gente também não tá sabendo ainda. Tem um goleiro? Não, a gente não sabe. Tá, um não vai acompanhar lá. Tá certo. E...
Mas a expectativa de um bom jogo, é claro, tem muita gente aí que acha que São José e bola aqui não tem respeito, não, pelo contrário, a gente tem muito respeito um pelo outro. A gente respeita demais a equipe do Vlado, tem como os amigos que não tem nem inimigo. Tem gente por aí que acha que a gente somos inimigos, não somos. E aqui somos duas equipes do bairro, duas equipes que se dá bem, a gente sempre chegando. E a gente tenta cuidar disso aí, para não esteja briga, não esteja nada, a gente sempre se respeita. A gente pede, por favor, pro jogador, a gente, quando sai alguma coisinha que sempre tem, a gente entra em campo para tentar separar. Mas é assim, igual eu falei para vocês, vamos respeitar demais a equipe do Bola Mais Um, mas a gente vamos pro jogo para ganhar. Quanto vai ser assim o placar? Isso aí. Bom, já que o Vlad falou 2x1 pro Bola, eu vou falar 2x1 pro São José. Não. E a partida de amanhã? O que você espera da sua equipe? E também eu gostaria que você falasse um placar aí para os nossos internautas. Duas equipes com muita qualidade, como o nosso time tem vários jogadores, já jogou bola, tá tentando alguma coisa, como o time deles também tem jogadores bons, jogadores diferenciados, como ele disse que tem três esfalcos, né? Tem o nosso lateral direito, que é o Wesley, tem quatro esfalcos, tem o lateral direito, que é o Wesley também, pelo mesmo motivo da Matonense, mas o mais importante, Tabará, é o quê? Ele não quer ver essa molecada jogando amador com nós. Ele quer ver essa molecada ir embora, chegar lá num time grande e falar, nossa, joguei em tal time, comecei ali, vim aqui mostrar o campo que ele começou. O legal pra nós é isso daí, entendeu? Mas se estiver na cidade, não estiver mais atrás do futebol, pra outros cantos do Brasil, que esteja com nós, né? Com os bons jogadores, esteja com nós. E como eu vou dar um placar aqui, como o nosso time é de fazer gol, nosso time bem alegre, nosso time bem ofensivo, eu vou chutar 2x0 pra nós. E se caso chegar o São José ser campeão, é um título que vai ficar no bairro, é um pessoal também, o Pedrinho sabe, mas trabalhando junto, sempre comenta de futebol. E a gente tem que parar de rivalidade, a gente tem que parar, o futebol é alegria, gente, pra nós. Faz um lance, provocação, o futebol é isso, o pessoal vem no barranco pra ver coisa diferente no futebol. Não pra vir ver pancadaria, briga, coisa fica muito chata pra quem vem assistir, né? E o público cada vez vai diminuindo mais. E a tendência nossa é aumentar o campo com mais gente, como vai começar o amador, cada vez trazer o pessoal pra beira de campo, porque uns tempos pra trás eu acho que o pessoal tá se afastando da beira dos campos. E aí, Rafa, como é que você está esperando a partida de amanhã? E eu gostaria que você também falasse um placar aí. Ô Sabará, como o pessoal aí tem falado aí, são duas equipes muito fortes amanhã. Não vamos desmerecer a equipe do São José também, que nem o William falou aí, todo ano está chegando, Bola Mais Um todo ano está chegando. Entendeu? Esse negócio de rivalidade aí vai ter dentro do campo, mas só que é só dentro das quatro linhas aí. Acabando os 90 minutos aí, a gente continua a amizade aí, sem briga. E vamos lá, o placar de amanhã, o cara vai dar risada aí, mas eu vou falar. Vou falar quem vai fazer os gols, hein? Amanhã, o placar pra nós amanhã é 3x1. Um gol do Alfalfa, um gol do João Gabriel e um gol do Lemão. E o gol do São José, quem vai fazer vai ser o Ender. Esse é o nosso placar de amanhã. Aí, não seja o que Deus quiser. Ô Rafa, extrapola, né, Bira? Ô, Bira, o que você espera do jogo de amanhã? E também gostaria que você falasse de um placar, Bira. Olha, rapaz, deixa eu falar com você. São duas equipes ali, mesmo que você falando ali, ó. Duas equipes que ainda não podem marcar bobeira, não, porque não é à toa, né, que você vem chegando. É difícil, né? Mas como que nós já tá aí, já uns dias na fila aí? Eu vou ser bem simples, né, mano? Porque a gente é treinador também, a gente sabe, né, mano? Sabe que é difícil estar lá no campo, né? 1x0 pra nós. 1x0. Aí, indivíduo da proporção do jogo, né? É duas equipes bem afirmativas, né? Não é tudo que tá, né? Então,
Eu vou de 1-0. Tá bom. 1-0. E nós já estamos chegando ao final aqui da nossa roda. Eu queria agradecer. Ah, temos companhia, Vlad? Quem é esse rapazinho que tá aqui? Como que você se chama? Ah, o Enzo, olha lá, o Enzo. Olha o Enzo, né? Outro dia nós tínhamos fazer a entrevista, você ficou fazendo carecinha atrás, né? Ficou tão bonito. Vlad, eu gostaria, para nós encerrarmos aqui essa nossa mesa redonda aqui, que você convidasse a população para vir a partida de amanhã e também desse um recado aí para o mundo melhor, né? Bom, primeiro agradecer a presença de todos aqui, mais uma vez. Pegar a oportunidade novamente para convidar todos os amantes do bom futebol, que adora, principalmente a cidade de Matão, que adora o futebol amador, certo? Para estar vindo amanhã, a partir das 10 horas começa o jogo, vai ter uma grande festa. Se Deus quiser, vai ter um festival de fogos, certo? Vamos fazer uma festa bem bonita aí, pela primeira final do campeonato, certo? Depois vai ter depois vai ter um negocinho ali no Gigi, ali uma boquinha ali, uma cervejinha, né, independente de ou não, que a gente é merecedor. Que não é fácil, que nem o William disse, não é fácil, foi muito desempenho, muito trabalho, muita correria. A gente sabe que uma ou outra coisinha, nem tudo a gente conseguiu acertar, certo? Alguns detalhinhos, mas são pela primeira vez. São coisas que o próximo pode ter certeza que vai estar mais acrementado, vai estar mais organizado, certo? Porque bom já está. Agora, aqueles que puder estar junto com a gente, fazer o convite, quem quiser vir com a gente o ano que vem, um empresário, dono de circo, comerciante, quem quiser vir aí, pôr um patrocínio, dar uma força para a gente aí, para a gente poder acrementar. Porque tudo tem custo, gente, não é fácil. E esse aqui foi muito no peito, na vontade dos quatro times daqui, os quatro de fora e os companheiros em volta da gente aí. Com condições, sem condições, a União sempre fez a força, certo? E, novamente, agradecer, para decidir que vão viver um bom jogo, uma boa final. Quem vai ser campeão a gente não sabe, certo? É 50-50, pode ter certeza, 50-50. Dois times que se conhecem, dois times... muita técnica. Quem vir, só vai ter, quem vai ganhar com isso muito é o torcedor. Tá? O convite está feito e esperamos amanhã, 10 horas aqui, no estádio do Nunes Parque Aliança, aqui, rapaziada. Pedrinho, eu queria agradecer a sua participação aqui conosco e gostaria que você também fizesse o convite. E, né, Pedro, como toda aqui essa roda nós falamos, o mundo precisa ser melhor, né? Sem brigas, sem violência. Gostaria que você desse o seu recado. É, com certeza, Sabará. Briga, violência não leva a nada. A gente tem que preservar a amizade que a gente constrói, né? E assim, convidando o pessoal do bairro aí, de fora, tenho certeza que amanhã vai estar cheio o barranco aí. O pessoal vem assistir, que dois times top, bom de bola. Molecada só correria só, então. Convidar a população aí, o pessoal, principalmente o pessoal do bairro aqui, que vai assistir um bom jogo aqui. E parabenizar de novo o Vlad pelos troféus aí, ó, bonito, medalha aí, tudo organizado. A gente, apesar de novo, o Vlad falou, teve esse problema aí pra conseguir uma coisa ou outra, mas tá tudo aí, ó, tudo bem, arrumadinho, bonito e parabéns. Muito obrigado, Pedro. William, eu gostaria que você convidasse as pessoas para assistirem a partida, sim, e mandasse seu recado para a humanidade, para que nós possamos ter um mundo cada dia melhor. Quero agradecer a todos vocês aí, ó, pessoal dos clubes, os quatro clubes, principalmente os quatro clubes, principalmente, Sabará, vou falar os quatro clubes da cidade. Foi um convite aqui, vamos fazer, sim, não adianta dar nada começar do Vlad, ou do Luiz, do Pedro, se não unisse os quatro. Aí não conseguia fazer. Pelo desempenho, o Vlad sabe como que é difícil. Dinheiro para promover um evento ficou muito grande, cara. Ficou muito falado, um evento muito falado. Participação de vocês, o pessoal do outro cidade, me manda o vídeo do jogo, é legal.
é outra cidade. Quantas pessoas, você mesmo pode falar, quantas pessoas de fora assistiam a partida pela internet? Ficou uma coisa muito, muito... Como o Vlad falou, seria legal, né, que o ano que vem, né, fazer uma coisa mais organizada. Isso só foi o começo de um empresário, alguém que quiser participar, visualização vai ter, passa na TV, isso aí. Pode ter certeza que eles não vão se arrepender de estar ajudando nós. E agradecer aos dois times, que os dois times fazem uma bela partida e, se Deus quiser, a Copa Eurovarsa vai terminar com uma bela festa e o campeão que sai de um bom jogo, que sai de um bom jogo e vence o melhor. Muito obrigado pela presença de vocês. Muito obrigado, William. Ô, Rafa, gostaria que você fizesse o convite aqui para as pessoas. Quem é você? Guilherme. Ah, Guilherme? E aí? Você é o Rafinha? Que você fizesse o convite para as pessoas virem a partir de amanhã e também mandar sua mensagem de paz aí para o mundo. Sim, então vamos lá, Sabará. Primeiramente, aí, de novo, quero parabenizar o seu trabalho aí, perfeito. Durante os dois jogos aí, que nem o William falou aí, o pessoal todo assistindo nós aí pela internet aí. Não tem o que reclamar, tá de parabéns você, o Brunão, o Vlad, o William que se empenhou, o Birinha, o Pedrinho. Agradecer os times de fora aí também que veio aí, ó, que saiu da sua cidade num domingo, deixar a família pra vir aqui com a gente aqui, dar o melhor de vocês. Mas infelizmente não conseguiram. Mas o ano que vem tem mais, vamos estar aí de novo, se Deus quiser, ajudando mais ainda, que não falei pro William hoje, a gente ajuda porque a gente gosta. Você tá entendendo? A gente faz de coração, com humildade, mas é de coração, entendeu? Vamos aí fazer um convite pro pessoal aí amanhã, ó. 10 horas aí, uma grande final aqui no bairro aqui, São José e Unidos do Parque Aliança. Traga sua família, traga seus filhos aí pra ver aí, ó, como que é. Vai ter queimas de fogos aí, ó. A gente vai fazer um trabalho diferenciado e a gente espera a colaboração de todos aí que desce até aqui pra prestigiar com a gente aí mais uma final. Muito obrigado. Queria, gostaria de agradecer a sua participação conosco e também que você fizesse o convite para a população aí que pudesse vir assistir essa partida e também o seu recado para que o mundo seja um pouco melhor, da maneira que eu sei que você sempre quer que ele seja. Primeiramente, eu quero agradecer a vocês, né? Lembrando bem aí, ó. Teve na mão, na dor, né? Sempre tava com a gente aí. Não só no jogo da gente, no campeonato inteiro, né? Agradecer vocês que levou o jogador aí, ó, que tava esquecido às vezes, no barranco, às vezes, dentro do campo, levar bem longe onde que tá, né? Então agora só depende das pernas de cada um, atinge o objetivo, né? E paz no mundo tá precisando demais, né? Que Deus abençoe todo mundo aí, né? Que dê tudo certo na vida de cada um, porque o mundo tá vivendo hoje é difícil pra caramba mesmo, né? E se a gente não tiver Deus no coração, tiver Jesus perto da gente também, a gente perde muito. E convidar as pessoas, né, que gostam de um bom futebol, amanhã é o dia. Unido para a Aliança e São José, bom jogo, não vai se arrepender. Posso ter certeza que sair daqui, vai almoçar e vai tomar um guaraná gelado de boa. Muito obrigado, Birinha. E aqui, né, Bruno, ao lado da... que vence o melhor, né? Ao lado das medalhas, dos troféus, aqui nesse belo estádio do Unidos do Parque Aliança, nós vamos encerrando a nossa transmissão. Dessa mesa redonda aí, onde nós falamos da grande final da Copa, da primeira Copa Regional Eurovárzea, entre São José e Unidos do Parque Aliança. Desculpa. Unidos do Parque Aliança, que acontece aqui nesse estádio, amanhã às 10 horas. Esperamos a participação de toda a comunidade. Também teremos a presença, eu não sei se confirmada ainda, do Zezinho, da secretaria, de algumas pessoas da secretaria que tem que estar aqui, tem que ver o trabalho que está sendo feito, independentemente da participação da secretaria ou não. Eu olho para esse pessoal aqui, eles arregaçaram as mangas juntamente com o Luizão, Casquinha, todas as pessoas arregaçaram e falaram, vamos fazer. Se a secretaria estiver junto, tudo bem. Como ela está junto, não está de uma maneira assim mais presente, mas está. O estádio está aqui, não cedeu o trator, não está cedendo várias coisas, é isso que precisa. A participação de todos. Muitas vezes o município não precisa arcar com todas as coisas.
mas ajudando para que tudo se desenvolva, é muito melhor. Estamos encerrando essa belíssima transmissão. Eu e o Bruno Bergamin estamos aqui, né? Estamos mostrando aqui as medalhas, os troféus. E desejamos que amanhã as equipes que vençam melhor. E nós estaremos aqui fazendo mais uma transmissão da Copa, da primeira Copa Regional Eurovárzea. A todos os nossos internautas, que tenham um bom dia e que estejam conosco amanhã a partir das 10 horas na grande final entre São José e Unidos do Parque Aliança. Com a nossa mesa aqui, eu termino mais essa transmissão. Tchau.